Boa noite, Tiê. Boa noite, Aline. Estamos na maior fogueira do mundo. 45 anos desta fogueira. Uma tradição no São João de Caruaru, aqui no Largo do Convento, bem em frente à Igreja dos Capuchinhos, como vocês podem observar nas imagens de Vitor Hugo. Neste momento, a apresentação de um grupo de Bacamarte, número 139, que é de Caruaru. Toda véspera de São Pedro, nós temos a queima da fogueira aqui na Praça Dom Vital, no bairro Divinópolis. A edição deste ano conta com uma fogueira de 13 metros de altura. A madeira é proveniente da poda das árvores do município, que é realizada pela Secretaria de Serviços Públicos e Sustentabilidade. Ao longo do ano, a fogueira será acesa após a celebração da Santa Missa daqui a pouco, com a participação do grupo de bacamarteiros. Muita gente aqui ao redor da fogueira para acompanhar a queima. Por enquanto, o pessoal está acompanhando a apresentação do grupo de Bacamarte número 139. Olha aí o pessoal de todas as idades que veio aqui para assistir a queima da fogueira. Eu vou conversar com a pessoa que está aqui para acompanhar. Boa noite, teu nome? Aelson. Você é de qual bairro? Vila Kennedy. E veio todo ano, vem aqui acompanhar a queima? Sim, todos os anos. Todo ano eu venho. É muito bom. Quem quiser vir, pode vir, que é divertição, certeza. Muito boa. É uma tradição realmente de muita gente, né? Exatamente. Todo ano tem isso aí, é muito bom. A gente já fica contando já os meses. Valeu, muito obrigado. É isso. Vem pessoas de todas as idades aqui acompanhar a queima da fogueira no Largo do Convento, nessa tradição. Liberdade, São João de verdade, Tiê e Aline.